Olá, crianças! Bom dia, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem, que vocês tenham tido uma noite boa de descanso, né? E hoje já é dia 8 de outubro de 2020, né? Hoje nós temos aula quinta-feira já, né? Hoje nós temos aula de matemática e ciências da natureza, o segundo dia de estudos da nossa nova apostila, tá bom? Bom, o primeiro recado que o professor tem que dar para vocês é que hoje é dia 8, né? Amanhã, dia 9, sexta-feira, no período da manhã, ou seja, das 7 da manhã até o meio-dia, a escola estará entregando a apostila de vocês, a nova apostila de vocês, que vocês estão estudando comigo aqui online. Então, peço, por favor, para que todos se organizem já, a família de vocês se organizem, para que amanhã, no período da manhã, vocês entreguem a apostila de setembro, né? A apostila que vocês já fizeram, e pega essa nova apostila aí de outubro. Então vamos lá, começar nossos estudos. Bom, olha aqui, ó. Nós temos hoje no dia de estudo aqui, em matemática, nós vamos falar sobre a tabuada, que é a tabuada do 1 ao 10, a multiplicação, e vamos falar em ciência da natureza, o planeta, sobre o planeta Terra. Vamos conhecer o planeta Terra, a parte sólida, a parte líquida e a parte gasosa, tudo bem? Então vamos lá. Bom, multiplicação, do 1 ao 10. Aqui, na página 12 da nova apostila de vocês, vocês estavam estudando a tabuada. Vamos lá. Primeiro, a tabuada do 1, do 2, do 3, do 4, do 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Então vamos lá. Tabuada do 1. A gente vai de 1 em 1. Lembrando, qualquer número vezes 1 é o próprio número. Então, 1 vezes 1, 1. 1 vezes 2, 2. 1 vezes 3, 3. 1 vezes 4, 4. 1 vezes 5, 5. 1 vezes 6, 6. 1 vezes 7, 7. 1 vezes 8, 8. 1 vezes 9, 9. E 1 vezes 10, 10. Bom, na tabuada do 2, a gente já estudou também, nós vamos de 2 em 2. Lembrando, qualquer número vezes 1 é o próprio número. Ou seja, 2 vezes 1, 2. Se a gente vai de 2 em 2, então vai lá. 3, 4. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 3, vai 2, 2, 6. 2 vezes 4, 8. 2 vezes 5, 10. 2 vezes 6, 12. 2 vezes 7, 14. 2 vezes 8, 16. 2 vezes 9, 18. E 2 vezes 10, 20. Observem, crianças, que nós vamos de 2 em 2, né? Ó, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 e 20. Então, nós avançamos de 2 em 2. Tabuada do 3, nós avançamos de 3 em 3. Vamos lá. 3 vezes 1, 3. Qualquer número vezes 1 é o próprio número. Então, 3. Avança de 3 em 3. Então, ó, depois do 3 vem o 4, o 5 e o 6. Então, olha lá. Então, 3 vezes 2, 6. Então, 3 vezes 2, 6. 3 vezes 3, 9. 3 vezes 4, 12. 3 vezes 5, 15. 3 vezes 6, 18. 3 vezes 7, 21. 3 vezes 8, 24. 3 vezes 9, 27. E por fim, 3 vezes 10, 30. Tá vendo que nós avançamos de 3 em 3? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 e 30. Crianças, lembrando, vale fazer um adendo aqui. Todos os dias, independente se tem aula de matemática ou não, será necessário que vocês estudem todos os dias a tabuada, senão fica muito complicado, porque aí é questão de memorização, é questão do treino mesmo, tá? Tabuada do 4, nós vamos de 4 em 4. Qualquer número vezes 1 é o próprio número. 4 vezes 1, 4. Então vamos colocar mais 4. 5, 6, 7, 8. Então 4 vezes 2, 8. 4 vezes 3, 12. 4 vezes 4, 16. 4 vezes 5, 20. 4 vezes 6, 24. 4 vezes 7, 28. 4 vezes 8, 32. 4 vezes 9, 36. E por fim, 4 vezes 10, 40. Então tá vendo? A gente foi em 4 em 4. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36 e 40. Já na tabuada do 5, nós vamos de 5 em 5. Lembrando, qualquer número vezes 1 é o próprio número. Ou seja, 5 vezes 1 é 5.
5 vezes 2, vamos contar mais 5, né? 5, a gente já tem 5, então vamos lá. 6, 7, 8, 9, 10. Então 5 vezes 2, 10. 5 vezes 3, 15. 5 vezes 4, 20. 5 vezes 5, 25. 5 vezes 6, 30. 5 vezes 7, 35. 5 vezes 8, 40. 5 vezes 9, 45. E 5 vezes 10, 50. Então tá vendo que nós avançamos de 5 em 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 e 50. Bom, lá embaixo, a tabuada do 6, nós vamos de 6 em 6. Qualquer número vezes 1 é o próprio número, ou seja, 6 vezes 1, 6. Aí, vamos somar mais 6, é de 6 em 6, né? 6, a gente já tem o 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, 6 vezes 2, 12. Então, 6 vezes 3, mais 6, 18. 6 vezes 4, colocando mais 6 em 18, 24. 6 vezes 5, 30. 6 vezes 6, 36. 6 vezes 7, 42. 6 vezes 8, 48. 6 vezes 9, 54. E 6 vezes 10, 60. Então, ó, você viu que nós avançamos de 6 em 6. Ó. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54 e 60. Avançamos de 6 em 6. Já a tabuada do 7, crianças, nós vamos avançar de 7 em 7. Lembrando, qualquer número vezes 1 é o próprio número. Então, 7 vezes 1 é quanto? 7. 7 vezes 2, vamos pegar o 7 e somar mais 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Olha lá, 7 vezes 2, 14. Pegar 7 vezes 3, vou pegar o 14 e somar mais 7. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Olha lá, 7 vezes 3, 21. Depois, 7 vezes 4, soma mais 7, dá 28. 7 vezes 5, mais 7, 35. 7 vezes 6, 42. 7 vezes 7, 49. 7 vezes 8, 56. 7 vezes 9, 63. E 7 vezes 10, 70. Então, você está vendo que nós avançamos de 7 em 7. Tabuada do 8. Nós vamos avançar de 8 em 8. Lembrando que qualquer número vezes 1 é o próprio número. Então, 8 vezes 1 vai ser quanto? Quanto, crianças? Acertou, 8. 8 vezes 2. Vou pegar o 8 e vou somar mais 8 para saber quanto que é. Então, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tá vendo que tem 8? Ó? Então, 8 vezes 2, 16. Para eu saber 8 vezes 3, vou pegar o 16 e somar mais 8. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Tá vendo? Eu somei mais 8. Então, 8 vezes 3, 24. 8 vezes 4, 32. 8 vezes 5, 40. 8 vezes 6, 48. 8 vezes 7, 56. 8 vezes 8, 64. 8 vezes 9, 72. E 8 vezes 10, 80. Então, tá vendo que na tabuada do 8 nós avançamos de 8 em 8, né? Depois na tabuada do 9, nós vamos avançar de quanto? Quanto mesmo, crianças? Exatamente, vamos avançar de 9 em 9. Muito bem. Então, qualquer número vezes 1 é o próprio número. Então, 9 vezes 1 é 9. 9 vezes 2, vou pegar o 9 e vou somar mais 9. Então, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tá vendo que eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, 9 vezes 2, 18. E para saber 9 vezes 3, professor? Vou pegar o 18 e somar mais 9. Então, olha lá. Depois do 18 é o 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Tá vendo? Ó? Temos 27, certo? Então, 9 vezes 3, 27. 9 vezes 4, 36. 9 vezes 5, 45. 9 vezes 6, 54. 9 vezes 7, 63. 9 vezes 8, 72. 9 vezes 9, 81. E 9 vezes 10, 80. Então, tá vendo que nós avançamos de 9 em 9. Ó. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81 e 90. A tabuada do 9, nós somos de 9 em 9. Já a tabuada do 10, crianças, nós vamos de 10 em 10. Começando pelo 10 vezes 1. Qualquer número vezes 1 é o próprio número. Então, 10 vezes 1 é 10. Exatamente. 10 vezes 1, 10.
Aí para eu saber 10 vezes 2, eu vou pegar o 10 e vou somar mais 10, né, ó. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Então 10 vezes 2, 20. Para saber 10 vezes 3, eu vou pegar o 20 e vou somar mais 10. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, tá vendo? Então 10 vezes 3, 30. 10 vezes 4, 40. 10 vezes 5, 50. 10 vezes 6, 60. 10 vezes 7, 70. 10 vezes 8, 80. 10 vezes 9, 90. E 10 vezes 10, 100. Tá? Então, crianças, é isso. A tabuada vocês necessitam estudar todos os dias, tá? Todos os dias peguem aqui na página 12 da sua nova apostila, tá? E também tem no grupo do WhatsApp que o professor deixou a tabuada lá nas imagens do grupo do WhatsApp, para que vocês possam estar estudando todos os dias, tabuada do 1 ao 10. Né? A tabuada do 1 nós vamos de 1 em 1, do 2 de 2 em 2, do 3 de 3 em 3, do 4 de 4 em 4, do 5 de 5 em 5, do 6 de 6 em 6 os números, 7 de 7 em 7, 8 vai de 8 em 8, 9 de 9 em 9, e do 10 nós vamos de 10 em 10, tá? E aí, era isso. Então, hoje, em matemática, você vai estudar somente a tabuada. Estude 4, 5 vezes por dia, tá? Pegue ali, senta embaixo de uma árvore, senta na área da sua casa, na varanda, na garagem. Pegue ali a tabuada e estude pelo menos umas 4, 5 vezes por dia, que vocês rapidão vão estar se adaptando. Já nas aulas online que a gente tem, né, que a gente faz o nosso encontro virtual, às sextas-feiras, percebo que tem muitas crianças que já estão bem legais na tabuada, né? Alguns ainda precisam estudar um pouco mais, então vamos estudando todos os dias a tabuada. Na nossa aula de Ciência da Natureza, vamos falar sobre o planeta Terra. Nós vamos conhecer sobre a parte sólida, a parte líquida e a parte gasosa que existe no planeta Terra. Bom, o planeta Terra, apesar de ter o nome Terra, a maior parte dele é composta por água, certo? Olha aqui, ó, na página 42 da apostila de vocês. Abram aí na página 42, por gentileza. Bom, quando vocês vão abrindo, o professor vai explicar um negócio para vocês. A vida na Terra, como ela é conhecida, só é possível devido à existência de alguns componentes, como as rochas, a água e o ar. Observe a imagem do planeta Terra. Então tá vendo aí, ó, na página 42 da apostila de vocês, essa imagem que tem aqui. Esse é o planeta Terra, é o planeta no qual nós vivemos. Apesar de ter o nome planeta Terra, ele possui mais água do que terra, tá vendo? A parte azul é tudo água, a parte verde, meio amarelinha, é a terra em si, né? Onde o solo, onde nós moramos, onde nós habitamos, onde nós pisamos. E o branquinho são as nuvens, né? Bom, o local que nós pisamos chama rocha. A água é de suma importância para que nós possamos viver. Sem a água nós não conseguiríamos viver. E sem o ar também não. Então nós vamos estudar um pouquinho de cada um. Olha aqui. A forma arredondada do planeta Terra lembra uma esfera. Lembra que nós estudamos na aula de matemática sobre as formas geométricas planas e não planas? Né? Lembra, a esfera é um círculo, só que ele é um corpo arredondado, né? Em 3D, em 3 dimensões. Altura, comprimento e largura. Né? Então o planeta Terra não é uma esfera perfeita. Ela tem os polos, ou seja, tá vendo ali na imagem? É o polo. A parte de cima, um polo, e a parte de baixo, outro polo. Uma esfera perfeita é essa imagem verdinha clara ao lado. Você está vendo que ela é diferente do planeta Terra. Por quê? Os polos do planeta Terra não eles são achatados. O que é achatado? É um pouco mais abaixadinho. Então tá vendo? Ó, aqui no polo de cima do planeta Terra, que é o polo norte, que nós falamos, e o polo de baixo, que é o polo sul, eles têm um leve achatamento. Então ela não se torna uma esfera perfeita. Ela lembra uma esfera, não, mas só que não é uma esfera perfeita. Ó, tá vendo? A imagem verdinha clara ao lado é uma esfera perfeita. E aqui o planeta Terra, ela é algo mais achatado, como se a gente tivesse pego uma bola de plástico, essas bolas de festa, já viu essas bolas de plástico transparente? E a gente tivesse dado uma sentadinha nela. Se a gente senta numa bola de plástico, o que acontece? Ela dá uma achatadinha, não dá? Ela é assim, né, redondinha, assim, se a gente senta nela, ela dá uma achatadinha, né? Ela fica um pouquinho mais assim, né? Então é a mesma coisa com o planeta Terra. Os polos são mais achatados. Ela lembra uma esfera, só que os polos são levemente achatados. O planeta Terra é formado por uma parte sólida
que são as rochas. Então, quando a gente fala que o planeta Terra tem uma parte sólida, outra líquida e outra gasosa, quando a gente está falando de parte sólida do planeta Terra, a gente está falando das rochas, ou seja, da superfície terrestre, o lugar que a gente pisa, tá? A parte líquida já é composta pelos lagos, pelos rios, pelos mares e pelos oceanos. Essa é a parte líquida, né? Que é a água líquida como nós bebemos. E a parte gasosa é composta do ar que envolve todo o planeta Terra, ou seja, o ar que nós respiramos. Lembrando, ó, respirem comigo. E solta. Mais uma vez. Respirou, puxou, soltou. A última vez. Tá vendo? O ar é a parte gasosa. Nós respiramos oxigênio, ó, oxigênio. E nós soltamos gás carbônico. Respira oxigênio, solta gás carbônico. Beleza? Então vamos lá. Olha aqui, ó, essa imagem. Página 43 da apostila de vocês. Tem todas as partes aqui do planeta Terra. Tá vendo essa bolha que está aí na imagem? Bom, tá vendo essa bolha? Aqui tem uma árvore com provavelmente um pé com de fruta, né? Sei lá, uma macieira, por exemplo, uma jaca, sei lá. Tem um pé de fruta. Embaixo tem a árvore, o tronco da árvore. O tronco da árvore está na terra, não está no solo, no gramado ali onde a criança e aquele homem está pisando, e mais um animalzinho também. Tem ali o animal pisando na grama, o homem e a criança. Bom, aqui é a parte sólida do planeta Terra. Embaixo da grama nós temos a terra. E embaixo da terra nós temos as rochas, que sustentam as atividades humanas. Então é assim, ó. Nós temos as rochas, lá embaixo, vendo para o fundo, nós temos as rochas, depois a terra, aí a superfície de grama ou pedra, depende do que é a superfície terrestre. Então, a parte sólida é a parte das rochas. Tá vendo aqui ao lado, nós temos um mar, né, um oceano ou um rio, tanto faz. No rio, no mar ou no oceano, quem que vive? Os peixes. Tá vendo lá os peixinhos na água? Então a água, ela pode ser encontrada nos rios, nos lagos, nos mares e nos oceanos. Então a água é a parte líquida da Terra. Então as rochas são as partes sólidas do planeta Terra e as águas, né, pode ser no rio, no mar, no oceano, no lago, é a parte líquida. E agora olhem as nuvens desse desenho. Tá vendo? A nuvem e o céu. Tá vendo? As nuvens em branquinha e o céu naquele azul. O ar tá ali nessa parte aí de cima onde formam os ventos, né? Ó. Então o ar é formado por diferentes gases, né? Então os gases são as partes gasosas do planeta Terra. Então vamos entender um pouquinho melhor. Vamos assistir esse vídeo que fala um pouquinho, esse vídeo que o professor viu no canal e achou interessante no canal Nômades Geografia, tá? No canal Nômades Geografia, sobre o planeta Terra. Vamos assistir rapidinho esse vídeo para que nós possamos entender um pouquinho melhor sobre o planeta que nós vivemos, né? A melhor definição para o planeta Terra é nossa casa. A Terra também é o terceiro de um conjunto de 8 planetas em torno de uma estrela cuja luz é responsável pela manutenção de um fenômeno encontrado em abundância em todo esse planeta, a vida. Apesar de ameaçada em grande parte pelas ações humanas, a vida se estrutura de uma maneira muito complexa e diversa nos vários ambientes terrestres. Entre os planetas rochosos do Sistema Solar, a Terra é o de maior diâmetro, com aproximadamente 12.700 quilômetros. Ela apresenta uma atmosfera que funciona como filtro de várias formas de radiação. As características da nossa atmosfera são resultado de uma forte interação entre o planeta e as espécies que aqui se desenvolvem.
do aquecimento global, provocado, entre outras coisas, pelo gás carbônico produzido pelo homem, houve uma fase em que a presença desse gás na atmosfera contribuiu em muito para manter a temperatura média da Terra confortável para o desenvolvimento da vida. A superfície mudou ao longo do tempo numa deriva continental que deu ao planeta a cara que ele tem hoje. A fina crosta da Terra, cuja espessura varia entre 5 e 30 quilômetros, não é contínua. Ela forma grandes estruturas chamadas placas tectônicas, que interagem entre si e que eventualmente produzem grandes tremores de terra. A crosta está depositada, por assim dizer, sobre uma extensa camada genericamente chamada de magma. Com cerca de 5.000 quilômetros de profundidade, ela possui várias subdivisões. Abaixo dessas camadas, há o núcleo terrestre, que possui coisa dos seus 1.700 quilômetros de diâmetro, distribuídos numa região sólida no centro e líquida logo a seguir. O movimento do ferro derretido no interior terrestre, juntamente com a rotação de nosso planeta, cria um efeito semelhante a um dínamo que gera o campo magnético para a Terra. O eixo de rotação terrestre está inclinado em relação ao plano da nossa órbita. Adicionando essa inclinação à rotação da Terra em torno de si mesma e à revolução em torno do Sol, acabamos vendo o que acontece no espaço. Inclinada, a Terra recebe ora mais luz e calor do Sol no hemisfério sul, ora no hemisfério norte, 6 meses depois. Essas linhas, que representam os pontos de maior afastamento do Sol durante o ano em relação ao Equador, são chamadas de trópicos. As estações marcam ciclos que, juntamente com as dinâmicas da atmosfera e água no planeta, resultam num ambiente ímpar para o desenvolvimento e conservação da vida. Precisamos urgentemente aprender a respeitar esses e outros ciclos do planeta para que possamos chamar a Terra de casa por muito mais tempo. Até o próximo programa. E aí, crianças? O professor trouxe esse vídeo para vocês. É um vídeo muito complexo, o professor sabe, mas é para vocês compreender que a Terra é um sistema muito complexo, né? Não é não é uma simples esfera que tem as suas pontas achatadas, os seus polos, né? Que é o polo sul e o polo norte e o polo sul achatado. Então você vê que o planeta é algo muito complexo. É o terceiro planeta na posição do sistema solar, né? Graças a essa posição, nós temos vida por causa da distância do Sol e por causa da temperatura da Terra. Nós temos as partes sólidas, partes líquidas e partes gasosas. O professor só trouxe para vocês compreender como que o nosso planeta Terra, ele é complexo. E principalmente nessa onda que nós vivemos agora de queimadas no nosso Pantanal, é para alertar vocês da importância de plantar árvores e de não atear fogo na vegetação. Por quê? Porque senão faremos mais buracos e buracos na camada de ozônio, nós mataremos a nossa natureza, os nossos animais, nossas faunas, nossas floras, e aí a vida vai se tornar cada vez mais complicada de viver no planeta Terra. Então, o que o professor quer que vocês compreendam na aula de hoje, tá? Quer que vocês compreendam algo muito simples, tá? Que é o planeta Terra hoje, o que tem que ficar marcado na aula de vocês? Nas próximas aulas, nós vamos entender quais são as partes sólidas, quais são as partes líquidas, quais são as partes gasosas do planeta Terra. Isso a gente vai estudar de forma mais aprofundada dali em diante. Mas, por enquanto, eu só quero que vocês entendam que o planeta Terra é formado por uma parte sólida, que são as rochas, uma parte líquida, que são as águas, né, que são encontradas em rios, lagos, oceanos e mares, e a parte gasosa, que é o ar o qual respiramos. Tudo bem?
por enquanto, na aula de hoje, eu quero que vocês compreendam isso. Parte sólida, líquida e gasosa. Parte sólida é as rochas, parte líquida, a água, e a parte gasosa, o ar. Então vamos lá, complete a frase a seguir. Número 1, página 43 da apostila de vocês. Vocês vão responder o exercício número 1 e vão responder o exercício número 2. Ó, número 1 e número 2 da página 43. 1. Complete a seguir. A frase a seguir. O planeta Terra não é uma perfeita, pois apresenta uma leve nos polos. O que o planeta Terra não é o quê? Está no texto. Onde você vai achar essa resposta do número 1, crianças? O professor já falou na aula, mas está no texto, tá? Então o planeta não é uma perfeita, não é uma o quê? Vai colocar o quê? Perfeita, pois apresenta uma leve nos polos. Então você vai me colocar aqui onde está as flechinhas, a resposta que está faltando, tá? Ó, então o planeta não é uma Terra, não é uma o planeta Terra não é uma perfeita, pois apresenta uma leve nos polos. Você vai colocar o que é o que está faltando aí nessa frase, está lá no texto de vocês aí na apostila. Número 2, complete a cruzadinha. 1. Nome do planeta onde vivemos. Você vai ver aqui e vai completar a cruzadinha aqui. Qual é o nome do planeta que vivemos? É o planeta Terra? É o planeta Vênus? Mercúrio? Marte? Júpiter? Qual é o nome do planeta que nós vivemos? 2. Isso aqui é 1. Então você vai responder a 1 e colocar a resposta do 1 aqui. Número 2. Junto com os lagos, rios e mares, formam a parte líquida da Terra. O que está faltando aí? Ó? Então nós temos os lagos, rios e mares, nós temos mais alguma coisa. Número 2, você vai colocar a resposta aqui. O que está faltando? Ó, lembra? Eu falei que tinha oceanos, lagos, rios e mares. O que está faltando para colocar aí? 2, junto com os lagos, rios e mares, forma a parte líquida do planeta Terra. O professor acabou de responder para vocês. 3, compõe a parte sólida do planeta Terra. Como é o nome das partes sólidas do planeta Terra? Você vai responder aqui no número 3. E a número 4, parte do planeta composta de ar. Como que é o nome da parte do planeta composta de ar? Vai responder aqui, nessa 4 aqui, cruzadinha. Crianças, a aula de hoje é isso. Eu agradeço a atenção de vocês. O professor está disponível no Teams, no grupo de WhatsApp, tá? No nosso grupo de WhatsApp, que a gente comunica bastante. E aí, eu desejo para vocês bons estudos. E não se esqueça de amanhã, período da manhã, o responsável por vocês, ou se a pessoa responsável não poder estar retirando por causa do trabalho, alguma coisa, designe um amigo, um parente, um colega da família de vocês aí que possa estar devolvendo a apostila de setembro e pegando a nova apostila, que é a apostila de outubro. Obrigado, tenha todos uma ótima quinta-feira. Tchau, tchau.